Olá, meus amigos, um recadinho antes de começar. Fui hackeado no meu outro canal, então conto com a ajuda de vocês se inscrevendo e deixando o like. Agora sim, vamos pro vídeo. Jojo Todinho, funkeira de 24 anos que está frequentando a igreja evangélica, contou para os fãs qual foi o motivo de ter se casado cedo com o militar Lucas Souza, de 21. A campeã de A Fazenda 2020 contou que não queria fazer sexo fora do casamento. Além disso, a famosa pediu paciência para a comunidade cristã, pois ainda está aprendendo as regras impostas pela crença, em meio à transformação de vida que está passando. Jojo disse: "Ainda estou em libertação. Vocês vão me ver ainda falar muito palavrão. Estou caminhando. Não fiquem me condenando quando me virem ir para a igreja. Estou caminhando. É um processo. Deus transforma vidas e já me transformou. Já sinto o desejo de ir à igreja. Antes não sentia esse desejo. Tenho o desejo de orar. Um dos motivos que eu casei também foi para não viver em fornicação. Então é um processo. Mas essa vida de empresária, mãe de pet e futura evangélica não é fácil, não." Recentemente, Jojo revelou que não está grávida de Lucas. O casamento com o militar aconteceu em 29 de janeiro, em um sítio localizado no Rio de Janeiro, e contou com a presença de amigos, famosos e familiares do casal. Jojo foi a campeã de A Fazenda 2021. Apesar de não descartar uma participação no BBB, fãs já pediram para que Boninho colocasse a famosa no reality da Globo. Deixa nos comentários sua opinião, isso ajuda demais a nós trazermos mais vídeo como esse. Um forte abraço e até a próxima!